Tem o quarto de Rita Best e está pronto para o próximo inquilino. E eu venho depois buscar minhas coisas. Já resolveu para onde vai? Eu não sei. Eu devo pegar uma carona até a estrada do Velho Lago e talvez vá para algum lugar em Chicago. Você está interessado no que uma velha pensa? Oh, cuidado, Rita Best. Sabe, eu sempre me interesso pela sua opinião. Bom, se quer saber o que essa velha pensa, já está na hora de você sair de Midvale. Esqueça essa Carla. Encontre outra pessoa. Ô, Cleito! Você tem sido um filho pra mim. Indo ao supermercado toda vez que o homem da TV diz vá ao supermercado e compre um. Eu nunca me esquecerei de você, Cleito! Adeus, Mr. Bess.